Posso lembrar você dos meus cálculos? Sem eles, esta máquina não passaria de um monte aglomerado inútil de sucata. O meu intelecto muito superior foi o que botou este projeto nos trilhos. Claro. Enquanto isso, eu fiz o trabalho todo. Não fez? Fiz sim. Não fez? Fiz sim. Aquela máquina deve ter causado a tempestade. O que o Polar e o Solar estão aprontando agora? Beto, espera! Você quis dizer chama, espera, e não dá pra esperar. Então tá, olha só. Não é nada saudável ficar brigando com o seu irmão. De novo? O quê? Ah! A máquina dos caras deve estar mexendo com o relógio, que nem da última vez. Ah, ele está distraindo você e nós temos assuntos a resolver. Finalmente, nossa criação vive! Ah, mas eu queria ter ligado. Qual é? Saudades! Caso tenha se esquecido, ainda estamos colados juntos. Então tente me acompanhar. Me. Pare de ficar se mexendo o tempo todo. É você quem fica se mexendo? Eu? Vamos resolver isso em outro lugar. Ben, achamos você. Oi, gente! Me perderam acabando com o plano maligno dos gêmeos usando apenas a minha inteligência. Espera, qual é o plano? Ana! Engraçado perguntar. Nós chegamos a um impasse e percebemos que não podemos mais coexistir na mesma Terra. Então, com a nossa máquina brilhante, o separa planeta... Acha a Terra! Nosso laser é tão poderoso... Que vamos dividir a Terra igualmente em duas ao longo do Equador. Assim poderemos governar nossas próprias partes da Terra sem olhar um para o outro de novo. Se vocês cortarem a Terra, o planeta entra em colapso. Não vai ter mais Terra para vocês viverem. Nossos cálculos nunca estão errados. Mas pode acreditar que o Polar sempre acaba se enrolando com a astrofísica básica. Os meus cálculos estão sempre corretos. Você vai ver quando eu acionar a minha sequência de arma. Não se eu chegar lá primeiro. Que ótimo. Agora pioraram as coisas. Viu, Ben? Por isso que tem que me ouvir antes de sair fazendo as coisas. Quem foi o alien que acabou com esses gêmeos mais cedo? Fui eu. Mandou bem deixando eles fugirem. A não ser que seja parte do mega plano. Eu não preciso de um plano porque eu tenho meu instinto natural de herói. Não vamos conseguir resolver nada se não trabalharmos em equipe. Como eu vou trabalhar em equipe se ninguém gosta de mim? Eu vou lidar com os gêmeos sozinho. Vamos, Gwen. Quer fazer o que a dupla destruidora faz melhor? Tá bom. Dupla destruidora! Puxa, faltou um pouco de animação. Vamos correr antes que os tremores fiquem mais fortes. Pra onde é que os dois cabeçudos fugiram afinal? Isso seria muito mais fácil se você controlasse o seu peso de uma vez, irmão! Não teríamos esse problema se você não fosse um peso morto. Peso morto? Nossa, parece que vocês precisam muito de um banana split! Criança insolente! Vamos ver o que acha disso. Aonde ele foi? Aqui em cima! Toma esse chute supersônico! Já tô cansado desses glitches. Você teve a sua chance, Polar. Vou mostrar como se faz. Cuidado aí! Pensei que fosse bloquear. Você viu chegando. Devia bloquear. Estão prontos pra desistir agora ou querem uma segunda rodada?